né, 69 anos de muito desenvolvimento, eu fico muito feliz, assim como o Rupon falou, como as pessoas carinhosamente chamam a gente como deputado que representa a cidade junto ao governo do estado. E o que a gente puder continuar colaborando, levando as pautas da cidade de Ribeirão Pires, a gente sabe que é uma cidade que precisa muito da presença do estado, a presença dos parlamentares, tanto eu quanto o Marcelo, que está aqui representado, pode ter certeza que a gente vai estar brigando e lutando por vocês.